cortes da live. Não teve introdução. Alexandre Nária. Apenas um show. Ih, rapaz, simbora, gente. Vamos lá. Apenas uma batalha épica. Final, parte 1. Versão brasileira, Van Mark. Agora bora, hein? Eita! Oxi! Era um sonho. Tá legal? Sim, isso foi apenas um sonho peculiar. Ah, é? Eu ando tendo uns sonhos estranhos. Teve um que a Eileen aparece e ela tá usando... Não é importante. Todo mundo tem sonhos estranhos. É, eu suponho. Bom, tem uma coisa que vai te animar. É possível, amiga. Todos esses anos vendo você pelo meu telescópio. Eu não sabia que você era o meu lar. Já rapaz. Vi porque é o seu planeta favorito. Ih, rapaz. Engraçado que tudo tava indicando pra esse momento, né? Desde o início, o Pyrolito meio que dando a dica das coisas que iriam acontecer no final. Quando ele olhava lá pelo telescópio esse planeta, né? Que ele não sabia, que, né? Enfim, que era o lar dele. Caraca, mané. É daqui que o Pyrolito veio? Eu não acredito. Pensei que seria mais limpinho. Oxe! Que maravilha! Com certeza esse é o planeta do Pyrolito. Nossa, são todos tão receptivos. Você chegou, finalmente você chegou. Nós esperamos séculos por este momento. E eu sou o cogumelo esquisitão. É um prazer conhecer todos. Meus olhos são aqui em cima. Porra. Eu sou a guardiã de Pyrolândia. É simplesmente a estátua da liberdade, mas sem a tocha. Eu existo para testemunhar a batalha dos titãs a cada 14 bilhões de anos. Porra! Essa senhora! Caralho! Oxi. Apenas este planeta sobrevive para que possa registrar o resultado de cada encontro. Nossa. Escolhido. Ele já chegou em Pyrolândia! Eita! Por que não estamos nos movendo? Bem, o senhor apagou metade do motor, então estamos parados, senhor. Então vou pegar uma das... Hã? Oxi! É por isso que eu vou destruir esse maldito universo! Por um veado espacial? Uma vez mais... Segura calma. Ai, calma. Caralho, porque eu não posso rir alto. Ai, meu Deus, caraca. Eu senti até uma dor aqui do lado agora. Caralho. Eu tive que reunir toda a força do universo pra não soltar uma gargalhada pra não explodir o universo, bicho. Na moral. Caralho. Tu vai destruir o universo só por causa de um viado espacial. Ai, mano, na moral, cara. Apenas o show, maravilhoso, cara. Tem um veado espacial também mais forte do que mais. Bilhões de anos, nunca correta. Oxi. Até você, Megacranos. Esse é meu nome? Megacranos. Megacranos. Você, no entanto, ai, caraca. Você foi criado, o universo teve que se equilibrar. E assim, Maloncranos. Ih, rapaz. Oh, diga. Gente, olha só aquilo. Ai, ai, ai.
Acham que parecem com a gente? Sim, porque tudo que está acontecendo agora já aconteceu antes. Tudo mesmo, todinho. Tudo? Cada batalha termina num empate, com dois punhos colidindo no cimento. Aí, eita! Até você estraga prazeres, mas isso parece meio... Vem acontecendo há bilhões e bilhões de anos. Eu só quero Cara. Saber como é que nós vamos quebrar o ciclo. Imagina você descobrir que você faz parte de um ciclo quase, praticamente eterno, tá ligado? De luta... É, tipo, multiversal entre dois seres ali que quando lutam sempre dá empate, você faz parte dessa equação e volta tudo de novo. Daqui a 14 bilhões de anos, tudo literalmente de novo até essa parte, tá ligado? E você tipo meio que toma um choque de realidade. Caraca, bicho. Ai, cara, tá doendo aqui do lado, mano. Nossa, me deu uma cãibra aqui do lado agora, Cruzes. Caralho. Eu também ficaria chocado. Eu também. Cara, o que foi? Você tem uma ideia? Tenho. Olha, toda a batalha... Oh, um ataque surpresa? Não parece muito esportivo. Eu sei, esse plano Fala não sério, parece justo. Fala sério, esportivo mas no momento decisivo. Mas a nossa melhor alternativa, Kia. É com você, Pairulito. Se quiser continuar a fazer isso como sempre foi feito, a escolha é sua. Você é o escolhido. Está bem. Vamos lá. Ué, mas será que isso daí é diferente do que já deve ter sido feito? Será? Tipo, ah, pô, eles fizeram isso daí de novo, tá ligado? Sem perceber. Isso faz sentido? Seu motorista Guilfoyle está chegando. Você senta na frente com o Agostinho. Ah, poxa, eu não quero não. Ih, vai ser apagado, hein? Ah, e se precisar de alguém pra tocar na sua fé? Ai, ai, ai. Mas ele não é um ser brabo pra caraca. Por que, que ele precisa de um meio de transporte? Chega lá em teletransporte, voando, sei lá, enfim. É verdade. Vocês o amam odiá-lo. O grande malogrado. Eita. Pairulito, estou surpreso que ainda esteja de pé depois do nosso último encontro. Mas não se preocupe. E agora, conforme a tradição, o antigo hino da Pairulândia será tocado. Ué? Este ano... Tala de titãs, ela consegue se erguer. Que a Pairulândia, pro bem ou mal, vencer. Já chega! A batalha começa agora! Vixe! Essa não. Agora! Porra! Corai! Minha vez! Rapaz!